Salve, salve pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Doni Cortelete Sting, eu aqui do canal Lista de Livros, e hoje nós falaremos sobre a obra Dialética da Dependência e Outros Escritos, de Rui Mauro Marinho. Antes da sequência, eu gostaria de pedir, se você puder e quiser, curta esse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho e aproveite para informar que os trechos selecionados, tanto dessa obra aqui do Rui Mauro Marinho, quanto de todos os outros livros que eu citar, estarão aqui no box de informações. Recomendo bastante porque há várias pepitas de ouro lá bastante, bastante interessantes. O Rui Mauro Marini, ele começou a estudar Direito, mas depois ele acabou migrando para as Ciências Sociais. Ele estudou aqui no Brasil, através de bolsas ele estudou na França, na Europa, enfim. E teve uma formação bastante sólida. Ele acabou sendo convidado para se tornar professor da recém-criada UNB. Entretanto, a despeito de ser um atilado intelectual, de quando ocorreu o golpe militar no Brasil, ele foi cassado, né? Teve sua cátedra cassada. Ele acabou ficando preso, inclusive, por vários e vários meses. Ele participava aqui no Brasil da POLOP, né, a organização chamada Política Operária, né, tinha essa sigla, POLOP, e por conta disso ele ficou preso e, enfim, mesmo que sem aquela acusação formal, ficava lá vários e vários meses, até que, por fim, ele conseguiu um habeas corpus. É bom destacar, né, no início da ditadura militar, ainda havia essa benesse, vamos dizer assim, do habeas corpus, né, porque com um golpe dentro do golpe, que foi o AI-5, até isso foi cassado. Então, ele recebeu esse habeas corpus, mas assim, ó, você vai sair agora, saia fora do Brasil, senão você vai ser assassinado. Por conta disso, ele teve que ir, portanto, para o exílio, e nesse exílio ele passou por vários países até que ele se fixou no México. Ele foi convidado a dar aulas no México, e lá foi onde ele começou, vamos dizer assim, a estabelecer uma prolífica carreira intelectual que chamaria, inclusive, muita atenção naquele país. Então ele se torna, assim, através dos estudos que ele vai elaborando a respeito do desenvolvimento aqui da América Latina, ele vai se tornando um personagem cada vez mais conhecido, especialmente no México. Era um pouco mais complicado para que as obras chegassem aqui no Brasil, mas lá ele vai angariando uma fama que inclusive se espraia um pouco para a Europa, um pouco para outros países aqui do nosso continente, até que por fim acontece um elemento, vamos dizer assim, um tanto quanto fortuito, mas também fausto. Que é o quê? Ele não podia, junto com outros exilados que estavam no México, porque o México recebia exilados de vários países, né? Ele não podia intervir politicamente no próprio México. O governo mexicano não permitia isso. E ele escreveu um artigo que demorou alguns meses para ser publicado, e a publicação dele convergiu com uma enorme manifestação dos estudantes do México que tentaram derrubar o governo de então. E o governo mexicano compreendeu que ele havia, vamos dizer assim, quebrado o voto de confiança que fora dado a ele, né? Ou seja, ele estava intervindo politicamente contra o próprio governo, né? Na verdade, não era bem isso, não era bem essa a ideia dele, mas enfim, houve esse acaso, né, dele estimular de fato a luta dos estudantes, os estudantes se antagonizarem ao governo de então, e por conta disso ele se tornou uma espécie de persona não grata. Então, assim, mais uma vez, com a mão na frente e outra atrás, ele já saiu aqui do Brasil de maneira, assim, muito, muito tumultuada, sem documentos, uma série de dificuldades. Aconteceu a mesma coisa no México. E ele resolveu, então, ir para o Chile. Então, Rui Mauro Marini se muda para o Chile. O Salvador Allende não havia sido eleito ainda, mas ele já tinha um nome, né? O Rui Mauro Marini já tinha um nome, assim, na intelectualidade latino-americana, como eu afirmei. Então, ele é convidado a dar aula. Ele começa a participar do agrupamento político bastante radical, que era o MIR, né? O chamado Movimento Esquerda Revolucionária. No caso, né, um acrônimo, né, referente, claro, à língua espanhola. E o Salvador Allende vem a ser eleito. Ele participa ativamente ali dos debates intelectuais da época, estava escrevendo. Porém, veio o golpe militar também no Chile. E por conta disso ele acabou, vamos dizer, tendo várias perdas, né? Afora os companheiros de luta que ele perdeu, afora que ele estava com um livro bastante avançado, estava no apartamento dele, o escrito, e o exército chileno invadiu o apartamento, destruiu tudo que tinha lá dentro, ele perdeu para sempre aqueles escritos. E ao Rui Mauro Marini não restou outra alternativa senão ir para uma das embaixadas que estava disponível lá, que acolheu os refugiados, e eles ficaram assim, dezenas de pessoas, em um local muito, muito apertado. Eles passaram lá semanas e mais semanas, tentando angariar algum tipo de meio para conseguir fugir do Chile, para que eles não fossem assassinados também. E era a situação terrível, né? Não só periclitante, mas também, vamos dizer assim, até para dormir era difícil, tinha que ter turnos de revezamento, uma situação tenebrosa que eles passaram, até que por fim ele consegue se evadir do Chile. Então você imagina, né? Ele estava no Brasil, teve que sair exilado, foi para o México, teve que sair exilado, foi para o Chile, teve que sair exilado, e aí ele passa em alguns países, vai para a Europa, fica especialmente na Alemanha. Mas na Alemanha, pelo fato de ele ser um membro do MIR, um membro reconhecido do MIR, participava inclusive da liderança desse movimento, né? E ele foi chamado para participar dessa liderança porque ele tinha
tinha um rigor teórico, tinha um rigor metodológico, ele era uma pessoa que estudava muito, sabe, com muito refinamento intelectual. Então, os membros do movimento perceberam que era muito interessante, muito importante que tivesse um membro desse quilate intelectual compondo a sua liderança, mesmo que ele não fosse assim, um líder de massas, né? Ele não era aquele orador, aquela pessoa que, sabe, fazia aqueles discursos, sabe, homéricos, aqueles discursos que catalisavam as pessoas, assim, não era bem isso. Apesar de ele ter participado de grandes discursos, por exemplo, na Europa, falando lá para os europeus, quando ele havia se exilado do Chile. Ele chega a relatar que ele teve que fazer discurso para mais de 100 mil pessoas. Mas, com esse adendo, né, ele não era particularmente um orador notável. Ele era, sim, um grande intelectual. E aí, a situação dele na Alemanha também não é muito favorável. Ele passa um pouco no Panamá, até que, por fim, por conta dos grandes amigos que ele havia deixado no México e reconheceu sua grande intelectualidade, eles vão junto ao governo, pedem para reconsiderar e tal, e, por fim, ele consegue retornar ao México. Então ele permanece muitos e muitos anos no exílio, né? São cerca de 20 anos no exílio, a maior parte do tempo desse exílio no México, até que por fim ocorre a anistia aqui no Brasil, né? A ditadura, vamos dizer assim, perdoa seus próprios crimes, vamos dizer assim, né? E aí ele pode retornar ao Brasil, ele vem para cá, ainda permanece ligado ao México, volta das aulas lá, vem para cá, vai para lá, até que por fim a UNB convida ele novamente a voltar a ser professor, né? Porque ele era professor de lá. Então, por conta disso, ele passou os últimos anos de sua vida acadêmica na UNB, apesar que ele reclama aqui, é até interessante isso, vou fazer aqui um adendo logo no livro, porque o trabalho aqui da expressão popular é muito interessante. Uma das coisas que ela agrega aqui com um texto complementar, além dos próprios escritos do Rio Mauro Marinho, os escritos, vamos dizer assim, intelectuais, ela agrega um texto chamado Memória, em que ele fez para a própria UNB uma espécie de autobiografia intelectual. E aqui ele vai escrevendo, e ali ele faz uma reclamação que eu acho que é muito interessante. Ele tinha retornado de maneira plena, vamos dizer assim, no meio da década de 80, e ele fala assim, olha, eu estou muito focado, escrevendo artigos mais específicos e tal, e vamos dizer assim, né, para fazer um resumo da situação, ele tinha entrado, vamos dizer assim, na vida acadêmica normal do Brasil, né, que você é muito especializado, faz artigos para ninguém ler, e o Rui Mauro Marini, ele tinha sido um intelectual formado, vamos dizer assim, em outro tipo de escola, entre aspas. Qual seja, aquela que, vamos dizer assim, seguia as orientações que Karl Marx dera naquilo que veio a ser chamado como tese sobre Feuerbach. Aqui no Brasil, por exemplo, está pensado no livro A Ideologia Alemã, da editora Boitempo. Vou deixar os trechos selecionados desse livro aqui embaixo também. Na tese 11, né, na famosíssima tese 11, o Marx afirma que os filósofos tinham apenas interpretado o mundo, mas interessava transformá-lo. Seguindo essa ideia, ele era um intelectual que, vamos dizer assim, estudava muito, com imenso rigor teórico, com imenso rigor metodológico, mas esse estudo, ele visava a transformação da realidade, e não escrever paper para ninguém ler. Então ele percebe assim, que ele está sendo devorado pela vida acadêmica na sua forma burocratizada, que é o que domina até os dias de hoje. Então assim, na medida que havia tido essa mudança, vamos dizer, a gente pode afirmar de maneira bem, bem tranquila que o auge da vida intelectual do Rui Mauro Marini, ele se dá fora do Brasil. Ele se dá assim, no auge do seu vigor, da sua capacidade física, ele estava exilado. Esse é um elemento que contribui para que ele não seja tão conhecido aqui. E outro elemento, esse mais desfavorável, é por conta de uma sabotagem promovida por Fernando Henrique Cardoso e José Serra. Mas depois eu vou comentar um pouco mais específico sobre esses personagens nocivos e aquilo que eles fizeram em relação à ópera do Rui Mauro Marini. Mas o fato é que todas essas agruras, o fato de sofrer tantos exílios, tantas perseguições políticas, o Rui Mauro Marini teve uma vida muito acidentada mesmo intelectual. O fato de ser um dirigente revolucionário, ele tinha responsabilidades políticas, e às vezes ele escreve aqui, olha, quando eu estava na Europa, lá representando o Miro, eu não conseguia fazer mais nada. É que eu tinha que estar o dia inteiro trabalhando por isso, o dia inteiro, todos os dias, e eu não conseguia estudar, não conseguia escrever. Inclusive eu tinha que largar, sair de lá, até para voltar aos estudos, porque senão eu só ficava dedicado a isso. Então assim, muita coisa acontece, até interessante os escritos aqui, ele vai dizendo o seguinte, olha, a gente mandava artigo, por exemplo, para uma revista, e depois, com todas essas agruras que eu passei, várias vezes sem documento, vários variados países, eu não sei mais onde é que está esse artigo, né? Eu perdi a referência dele, eu não tenho mais uma cópia comigo, né? Vários livros dele são lançados nos mais variados países sem autorização dele. Você vê que os tempos eram muito abstrusos, assim, com muitas dificuldades, muitas complexidades, né? Especialmente oriundas das perseguições políticas por parte das potências capitalistas. E é interessante que isso ficou muito claro por conta do trabalho que a Expressão Popular fez com esse livro aqui. Aliás, um trabalho muito bem elaborado, porque há muitos textos de apoio. O principal é feito pela Roberta Traspadini e pelo João Pedro Stedl, né? E eles conseguem contextualizar muito bem a obra. Essa obra, aliás, já havia sido lançada alguns anos atrás com o título Rui Mauro Marini, Vida e Obra. Mas agora eles mudaram aqui um pouco, né? Mudaram para a Dialética da Dependência e Outros Escritos, para evidenciar que os principais artigos aqui do Rui Mauro Marini estão nesse livro aqui, né? Acho que ficou interessante, ficou com um título mais alentado, né? Porque Vida e Obra fica um pouco desagregado e não necessariamente fica claro que os escritos do próprio Rui Mauro Marini
estão presentes naquele livro, quando você fala vida e obra, né? Pode ser uma biografia que se tivesse tanto o aspecto intelectual quanto o aspecto pessoal. E assim, esses textos de apoio aqui dos mais variados autores, né? Não só esses dois principais aqui, tem o Dialética da Dependência, tem o Dialética, sobre a Dialética da Dependência, na qual ele está respondendo a alguns críticos, tem outros artigos vários, e esses textos de apoio vão compor cerca de um terço desse livro. Então assim, é uma obra aqui que a expressão popular, ela caprichou bastante, muito, muito cuidadosa aqui, com um trabalho muito bem elaborado por eles. A única ressalva que eu acho que eu faço é essa capa aqui, né? Nossa, que capa feia danada, essa foto aqui meio escrota, mas enfim, não compromete nada o conteúdo próprio. E nesses textos de apoio aqui, eles fazem uma contextualização muito interessante e convém que a gente dê uma pincelada sobre ela aqui. A Roberta Traspadini e João Pedro Stédio, eles vão contextualizar as quatro grandes vertentes que dominavam os debates intelectuais da América Latina no momento em que o Rui Marini escreve Dialética da Dependência. A primeira vertente, vamos dizer assim, é aquela dominada pelos partidos comunistas de então, né, os partidos reformistas, que, vamos dizer assim, influenciados pela Terceira Internacional, eles se tornaram partidos reformistas, eles contiveram, vamos dizer assim, aquele anseio pela revolução, e influenciados por Moscou. E Moscou, assim, é bom tentar assim, falar aqui de maneira bem tranquila, sem ficar jogando tanta pedra, porque a União Soviética, ela começou sua existência passando muitos apertos, muitas dificuldades. Eu já detalhei isso aqui no livro Quem Ajudou a Hitler, recomendo aqui que dê uma olhada. Então, assim, passou muitas agruras, depois que havia se elevado um pouco, ainda veio a Segunda Guerra Mundial, que é uma grande pedrada sobre vários países, mas o mais intenso é sobre a União Soviética. Então, assim, a União Soviética estava se restabelecendo, se reconstruindo, e ela não queria se antagonizar com outras potências capitalistas, com outros países capitalistas, fizeram ali a sua divisão em alta. Então, por exemplo, na Grécia, 80% da população era favorável a um governo comunista. E ainda assim, a Grécia não se tornou comunista, porque a União Soviética respeitou a sua área de influência e não interviu politicamente na Grécia. Ao contrário, ela sabotou a revolução na Grécia. Ela determinou que o Partido Comunista, que, claro, recebeu uma influência notória de Moscou, ele falou, não é para você fazer a revolução, e não foi feita. E assim aconteceu nos mais variados países do mundo, né? Os partidos comunistas, eles abandonando, por orientação de Moscou, a perspectiva revolucionária. E as únicas exceções, aliás, honrosas exceções, aconteceram na África e na Ásia, quando os partidos comunistas, aí sim, recebendo apoio e orientação de Moscou, eles contribuíram para as revoluções anticolonialistas. Esse, de fato, é um papel muito relevante que a União Soviética contribuiu para a emancipação da espécie humana com essas revoluções de caráter anticolonial. Mas foi pouco, né? E aqui no Brasil, por exemplo, havia isso, né? O Partido Comunista, ele, seguindo esses ditames de Moscou, ele queria que, sabe, que ele fazia aquele reformismo, ele queria uma aliança com a burguesia nacional, contra o imperialismo estadunidense. Então, assim, era uma visão um tanto quanto limitada. E que a história mostrou que, vamos dizer, só não podia acontecer outra coisa senão malograr. Uma segunda vertente que dominava os debates intelectuais era o foquismo, ou seja, um estímulo para que a extrema esquerda ela adotasse a luta armada e, vamos dizer assim, apesar de essa luta armada eventualmente não estar, vamos dizer assim, com as massas tão mobilizadas, com a camada da classe trabalhadora tão bem organizada, mas vamos dizer assim, é como se ela fosse engendrar a própria luta da classe trabalhadora, ela fosse a vanguarda, ela fosse uma cunha que fosse abrir o caminho e depois a classe trabalhadora viria acompanhando esse movimento revolucionário. E havia, vamos dizer assim, uma revolução, né, que era cubana, que, vamos dizer assim, encantava, né, os olhos de todos os revolucionários, de toda a esquerda, porque ela tinha e tem, de fato, assim, um aspecto um tanto quanto romântico, porque a estética da Revolução Cubana, ela chama muita atenção. Enquanto eu vou falando aqui, vou mostrando várias e várias fotos, e você vai encontrar centenas e centenas de fotos de Fidel Castro, de Che Guevara, de Camilo Sanfuegos e dos demais guerrilheiros revolucionários que lá padeceram em Sierra Maestra, mas depois conseguiram finalmente tomar o poder. Então a luta cubana, e você fala assim, ah não, mas a luta cubana já era uma luta de massas quando ela se materializa ali em Sierra Maestra. De fato, mas houve o movimento 26 de julho, um malogrado assalto ao quartel de Moncada, né, que depois o Fidel Castro veio a ser preso, depois ele acabou sendo exilado. Por fim, finalmente, ele retornou a Cuba e aí sim conseguiu êxito na Revolução. Então, o exemplo cubano, vamos dizer assim, ele acalentava os corações, ele estimulava isso que acabou sendo designado como foquismo. Entretanto, essa tática ela tinha muitos problemas. Né? Só para citar um exemplo, na biografia do Carlos Marighella, escrita pelo Mário Magalhães, cita um encontro que o Marighella teve com o Khrushchev, em que o Khrushchev alerta ele, né, que a luta dos comunistas, a luta armada, deve ser uma luta de grandes massas, e não uma luta sectária, e não uma luta dissociada das massas, e não uma luta de uma vanguarda de comunistas absolutamente descolados da classe trabalhadora a qual eles pretensamente representam. E o que aconteceu em Cuba foi mais ou menos isso, né? Quando o Fidel vai lá para Sierra Maestra, o povo estava completamente indignado e o apoiava. Então, por isso ele conseguiu o êxito na Revolução. E, infelizmente, aqui no Brasil e em vários outros países latino-americanos, não era isso que acontecia. Os partidos comunistas lutavam pelos trabalhadores, mas não estavam junto dos trabalhadores, eles não conseguiam essa interlocução, eles não conseguiam
espraiar a sua luta, né? Eles não conseguiam ter esse diálogo com a classe trabalhadora, então ele se tornava uma luta sectária, uma luta descolada, e só podia acontecer o que aconteceu, que foi um verdadeiro massacre promovido pelas ditaduras contra aqueles grupos que se propuseram a fazer a luta armada. Isso não implica dizer, naturalmente, que uma luta armada ela não fosse legítima, muito ao contrário. A luta armada contra uma ditadura ela é legítima sim, de maneira peremptória. Entretanto, nessa forma, vamos dizer assim, politicamente errática que ela foi estabelecida, a única coisa que ela gerou foi, por um lado, um recrudescimento da ditadura e, por outro, ainda ceifou a vida de alguns dos nossos melhores militantes. Então ela foi um fracasso completo, infelizmente. O aviso que o Khrushchev deu ao próprio Marighella, né, que não se faz luta armada sem passar pela luta de massas, ele não foi escutado e isso, ao fim e ao cabo, acabou ceifando a vida do próprio Marighella. Outra vertente que dominava o pensamento intelectual brasileiro dessa época era a teoria do subdesenvolvimento da CEPAL, a Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe. A CEPAL teve como precursor o economista argentino Raul Prebisch, e aqui no Brasil ela teve vários grandes nomes, notoriamente Celso Furtado, mas também Maria da Conceição Tavares, também Inácio Rangel, dentre outros. E teve outros grandes nomes também aqui na América Latina, o chileno Aníbal Pinto Santa Cruz, e mesmo em outros lugares, como o greco-francês Aguirre Emmanuel. E qual era a ideia propriamente da CEPAL? Eles observavam que os países periféricos do capitalismo, eles entravam na divisão internacional do trabalho com termos muito desfavoráveis. Eles habitualmente só produziam produtos primários ou produtos semi-elaborados, enquanto que os países centrais, eles produziam produtos muito mais elaborados, com desenvolvimento científico e tecnológico muito mais avançado, de modo que isso desfavorecia as trocas comerciais e mantinha esses países periféricos na pobreza reinante. Eles não conseguiam fazer esses produtos mais elaborados, com maior valor agregado, que pudesse entrar no mercado internacional de maneira um pouco mais soberana, um pouco mais altiva e trazer divisas para esses países. Muito ao contrário, o que eles entregavam eram esses produtos que, aliás, infelizmente, são aqueles que o Brasil entrega até hoje. Quando você pega a lista dos produtos que cada estado brasileiro mais exportou nos últimos anos, você tem vontade de chorar. É soja, é petróleo, é milho, é carne, é sempre isso, é sempre produtos primários. Enquanto que há outros países preocupados com o desenvolvimento de chips de até de 1 nanômetro, o Brasil não sabe nem o que é isso, esse debate nem passa por aqui, né? A gente está muito, muito atrasado. Então, o que a CEPAL tinha como ideia? É que os países periféricos, eles se industrializassem e, seguindo ideais keynesianos, eles compreendiam o seguinte: olha, jamais, jamais que esta industrialização ocorrerá única e exclusivamente a partir do mercado. É necessário, isso sim, que o Estado induza o desenvolvimento, que o Estado estimule essa industrialização. E assim esses países conseguirão ter uma indústria mais desenvolvida, entrar na divisão internacional do trabalho de maneira mais soberana, de maneira mais altiva, gerando mais riqueza, gerando mais divisas, e assim esses estados conseguiriam se desenvolver, conseguiriam crescer, conseguiriam se livrar do subdesenvolvimento que os afligia. E o Rui Mauro Marini, ele vai elaborar com a dialética da dependência, vamos dizer assim, uma espécie de quarta vertente do pensamento intelectual latino-americano. Ele vai demonstrar que os nossos países periféricos aqui, como o Brasil, como a Argentina, etc., eles não são pobres apenas por uma circunstância de eles não serem industrializados. Muito ao contrário, eles cumprem um papel de dependência. De fato, eles cumprem o papel de enriquecer os países mais abonados, de enriquecer os países centrais. E eles não é que eles não têm uma indústria por um acaso do destino, ou porque não queira, ou porque o Estado não induziu. É porque, na verdade, esses países centrais, eles dominam política, economicamente, esses países periféricos e vão, de maneira direta, impedir esse desenvolvimento. Né? Por uma série de circunstâncias, inclusive a colonização, inclusive a escravidão, quando ocorre a industrialização aqui nesses países periféricos, o Rui Mauro Marini vai demonstrar que ela só ocorre por conta de uma superexploração da classe trabalhadora. E como essa superexploração se manifesta? Através da intensificação da carga de trabalho, da extensão da carga de trabalho, do pagamento de salários irrisórios, da existência de direitos trabalhistas muito tênues, muito fracos. Essa soma de fatores é que vai fazer com que existam certas indústrias aqui no Brasil. Isso, o Rui Mauro Marini vai apontar, é muito diferente do que ocorre na Europa. Porque lá, vamos dizer assim, até por conta do receio lá da Revolução Socialista e tal, os capitalistas eles vão se focar na produtividade do trabalho e não na superexploração como ocorre aqui. Por quê? Porque lá eles vão ser coagidos a ter esse foco na produtividade porque a mais-valia relativa deles não pode ser tão elevada, diferentemente da que ocorre aqui no Brasil e em outros países da América Latina. Vou dar um exemplo. Digamos que um empresário aqui, latino-americano, ele tem uma base de arrecadação de 300x e ele massacra os seus funcionários, ele esfola os seus funcionários, paga um salário de fome. Ele vai ter um mais valor relativo de 15%. Então, na medida em que ele tinha 300x de arrecadação, se ele tem 15% de mais valor relativo, por conseguinte, ele vai ter um rendimento de 45x.
Agora, digamos um empresário europeu. Ele não pode esfolar no trabalho, ele não pode esfolar na ausência de direitos trabalhistas. Então, ele é forçado a aumentar a produtividade, produtos cada vez mais elaborados, investir em ciência e tecnologia, coisa que os empresários brasileiros não fazem, os latino-americanos não fazem. Resultado, por conta dessa inovação que ele é coagido a fazer, vamos dizer que ele vai ter, no final, uma arrecadação de 1.000x. E sobre esse 1.000x, ele vai poder impor a esses trabalhadores um mais valor relativo de, vamos dizer, de 5%. E esse 5%, por conseguinte, sobre a base de 1.000, ele vai gerar 50x. É mais, nesse exemplo hipotético, do que aquele empresário latino-americano que teria 15% de mais valor relativo, ou seja, o triplo desse empresário europeu, porém ele só vai ter 45x de resultado. Por quê? Porque a sua base é menor. Porque ele, na verdade, ele não está focado no aumento da produtividade, investimentos, ciência e tecnologia, etc. Ele está focado em superexplorar a força de trabalho. E aí o Rui Mauro Marini vai apontar que existem uma série de consequências disso. Por exemplo, um funcionário de um país central do capitalismo, quando o patrão paga o salário a ele, ele faz uma espécie de investimento. Por quê? Vamos pegar aquele exemplo notório do Henry Ford, né? O Henry Ford defendia a ideia de que o próprio trabalhador da Ford tivesse condição de comprar um carro da Ford. Se ele não estivesse comprando seu próprio carro, seria, vamos dizer assim, haveria uma espécie de areia nessa engrenagem, né? Haveria um erro no processo. E isso ocorre nos países centrais do capitalismo. Quando o patrão paga o salário, ele faz um investimento no funcionário. Isso não acontece nos países periféricos, porque esses países periféricos, eles entram na divisão internacional do trabalho como uma força de trabalho a ser superexplorada. O que, na média, o patrão aqui vai querer fazer é esfolar o seu funcionário e pagar o menor salário possível. Tanto a gente pode apontar pela herança colonizadora deletéria, pela herança escravocrata, quanto pelo fato que ele entra na divisão internacional do trabalho só com esse aspecto de produtos primários, de produtos pouco trabalhados, de produtos que não exigiram desenvolvimento científico e tecnológico mais elaborado. Então, o Rui Mauro Marini vai apontar, não é só um acaso do destino que esses países periféricos aqui não tenham indústria, que eles não sejam economicamente desenvolvidos. É por essa circunstância histórica. Então, por exemplo, um trabalhador da Volkswagen, ele vai receber um salário X para fazer o serviço na Alemanha, mas quando um trabalhador da Volkswagen também trabalha aqui no Brasil, ele vai receber uma fração daquilo que aquele trabalhador lá recebe. O que acontece por conseguinte é que o trabalhador alemão, ele é beneficiário da exploração do trabalhador brasileiro. O lucro que essa matriz tem aqui nessa filial que aqui no Brasil, ele vai lá para esse país mais rico, ele consegue, vamos dizer assim, pagar um salário melhor lá, os trabalhadores conseguem lá ter mais direitos trabalhistas, ele consegue, vamos dizer assim, deixar aquela sociedade mais justa, mais econômica, mais solidária, enquanto que a gente aqui fica comendo pão que o diabo amassou. E por conta dessa circunstância, o Rui Mauro Marini vai dizer, olha, não adianta que a gente queira replicar, nós, os países periféricos do capitalismo, nós queiramos replicar aquilo que acontece lá nos países centrais, porque essa conta não fecha. Nós estamos sustentando as benesses deles. Não há como haver uma espécie de Brasil que se tornasse uma espécie de Estados Unidos do sul do mundo. Essa não é uma experiência replicável, os países não permitirão isso, porque a benesse deles, a riqueza deles, depende da superexploração que acontece aqui nos países periféricos. E por conta disso ele vai chegar à consequência, olha, se isso não é possível dentro do regime capitalista, nós temos que migrar então para a alternativa socialista, que é uma alternativa que vai romper com todo esse estado de coisas. É lógico que quando ele afirma que só a industrialização ela não vai resolver o problema, ele não quer dizer que o país deva se desindustrializar, muito ao contrário, ele não afirma isso, e isso, infelizmente, foi o que aconteceu no Brasil e em vários países do mundo a partir do momento que várias medidas neoliberais foram sendo tomadas e os países foram se desindustrializando, se focando na indústria de serviços, e hoje os países estão pagando uma conta caríssima devido a essa decisão infausta tomada por governos neoliberais. Então, o Rui Mauro Marini vai mostrar com seu texto Dialética da Dependência que não basta a industrialização como a CEPAL defendia e que, na verdade, justamente esse estado de coisa, esse estado de pobreza e de infâmia que a América Latina e outros países vivem, isso não é, vamos dizer assim, algo errado. Ao contrário, é o sistema capitalista funcionando. Essa é a contradição que ele expõe. E, vamos dizer assim, ele mostra, né? Olha, a forma como a industrialização ocorre no Brasil, na América Latina, isso não vai desenvolver o país. Por mais que ele seja importante, a indústria, a forma como ele mantém os salários muito baixos, na forma como ele é exercido através dessa superexploração, com esse quadrante, o país vai continuar pobre. E, de fato, isso se mostrou verdadeiro. Ele estava correto em sua crítica, porque o Brasil se industrializou, isso aconteceu, e o Brasil continuou pobre. Hoje, malgrado seja, o país está se desindustrializando e, por conseguinte, a chance dele se tornar um país rico, um país mais desenvolvido, ela vai ficando cada vez mais tênue, cada vez menor. E eu disse aqui no início do vídeo que o Rui Mauro Marini não era nem tão conhecido aqui no Brasil. Isso dá para algumas circunstâncias bastante, vamos dizer assim, tristes, vamos dizer. A CEPAL, ela tinha ali um pensamento com forte influência keynesiana, que aliás dominava o debate econômico na época no mundo, né? Era a época do welfare state, era a época dos 30 anos gloriosos do capitalismo, então com muitos investimentos estatais ao longo do mundo, até que por uma série de circunstâncias acabou que o neoliberalismo ascendeu. Mas havia, vamos dizer assim, elementos da CEPAL que estavam mais à direita. Notoriamente, Fernando Henrique
Henrique Cardoso e José Serra. Esses dois sujeitos, eles defendiam a ideia de que esse desenvolvimento industrial ele dar-se-ia nos países periféricos através de investimentos estrangeiros, que estes dinamizariam a nossa economia, trariam indústrias mais modernas, mais tecnológicas, e que eles conseguiriam industrializar o país, e aí sim a gente atingiria um crescimento econômico que nos levaria a um desenvolvimento mais econômico, mais justo, um país mais correto, mais solidário, etc, etc, etc. Bem, é lógico que você pode concordar com o Fernando Henrique José Serra, como você pode concordar com a ideia da mula sem cabeça, com a ideia do Saci Pererê ou algo similar, né? Porque é evidente que o capital estrangeiro ele não vai ocasionar o desenvolvimento de nenhum país. Porque se ele tiver que ocasionar o desenvolvimento de algum país, vai ser o do seu próprio país, né? Sabe que havia um ditado seiscentista aqui, que dominava a época da colonização brasileira, que afirmava o seguinte: abaixo da linha do Equador não há pecado. Por quê? Porque os colonizadores, quando eles vinham para cá, eles faziam o que eles queriam, que promoviam uma razia, né? Eles matavam, eles esquartejavam, eles estupravam, eles roubavam, eles não estavam nem aí para nada. Então, assim, abaixo da linha do Equador, para eles não havia pecado. E o capital internacional que vem investir nos países periféricos, ele tem uma ideia que não é exatamente essa, mas é quase esta. Eles vêm aqui, eles são verdadeiros predadores. Eles não vêm aqui para desenvolver país nenhum, é lógico que não. E se eles tiverem que pagar algum tipo de benefício maior a algum trabalhador, vai ser um trabalhador da matriz, e não daqui de um território como o brasileiro, né? Imaginar uma coisa dessa é preciso ser um tucano mesmo, é preciso estar nesse nível de demência. Eu posso dar mil e um exemplos para comprovar isso. Olha, vamos aqui, casos clássicos, né? Depois do estabelecimento do NAFTA, até mudou de nome depois no meio do governo Trump, mas aquele acordo comercial entre Estados Unidos, México e Canadá, várias empresas estadunidenses migraram para o México. Entretanto, olha que coisa curiosa. Quando essas empresas saíram dos Estados Unidos e foram para o México, parecia o seguinte, que isso geraria um desenvolvimento do México, né? Porque ele receberia essas indústrias, aqueles salários e tal, mas isso não aconteceu. Por quê? Quando essas indústrias migraram, o salário que elas passaram a pagar no México era um salário muito inferior àquelas que pagavam nos Estados Unidos. Ou seja, aquele grande emprego, aquele bom emprego, ele desapareceu. Foi ruim para o trabalhador estadunidense e foi ruim para o trabalhador mexicano. Ninguém foi beneficiário com isso da classe trabalhadora. O único beneficiado foi o capital. Outros exemplos são notórios, até dantescos, né? Então, por exemplo, uma vez aquele capacete da Taurus, né? Um capacete que existe, é vendido aqui no Brasil até hoje. Um motociclista estadunidense estava usando esse capacete, ele caiu, bateu a cabeça e aquele capacete rachou. E essa pessoa morreu e foi comprovado por laudo científico que naquela queda, com aquela velocidade que aquele motociclista estava, aquele capacete não poderia ter rachado. E aquela pessoa, portanto, ela não teria morrido. Então, por conta disso, a Taurus teve que pagar uma indenização enorme lá nos Estados Unidos e ela resolveu, portanto, retirar o capacete do mercado, porque restou provado para ela mesma que aquele capacete não provia a segurança suficiente para os motociclistas. Muito bem, e essa mesma Taurus continuou vendendo seus capacetes em vários países do mundo, inclusive aqui no Brasil, como se nada tivesse acontecido. Como se talvez a cabeça do brasileiro fosse mais dura do que a do estadunidense. Então esse tipo de escárnio, esse tipo de, vamos dizer, de desprezo, ele é muito notório, né? Uma série de fabricantes desses países centrais vendem pesticidas agrícolas que são proibidos nos seus países de origem. Mas vendem aqui sabendo que isso causa câncer, sabendo que isso causa uma série de consequências para a população, mas não estão nem aí para a população desses países periféricos, mas não estão nem aí. Lá nos países centrais eles se preocupam, nos países de onde mesmo eles têm sede, eles se preocupam. Mas aqui, como bem disse o ditado, abaixo da linha do Equador não há pecado. Essa ideia do José Serra e do Fernando Henrique Cardoso, ela é primária, ela é dantesca, ela é muito fraca. Mas isso não foi o suficiente. Você pode ter uma discordância política, econômica e tal, mas o que foi pior foi o seguinte: esses dois autores, eles escreveram artigos na época que o Rui Mauro Marini estava exilado, e eles escreveram artigos criticando a dialética da dependência, esse artigo do Rui Mauro Marini. Entretanto, eles responderam a coisas que supostamente o Rui Mauro Marini teria dito, mas ele não disse, ele não escreveu. Eles falsearam de maneira peremptória o texto do Marini. E como se não bastasse, até talvez para que a sua face não fosse exposta, né? Uma das formas mais fáceis de você criticar alguém, de você menosprezar alguém, é fazer essa espécie de falácia do espantalho, né? Eu digo que o argumento dele é ridículo, olha como esse sujeito defendeu essa ideia estapafúrdia e eu sou aqui, sou racional. Então eles fizeram isso, eles deturparam o artigo do Rui Mauro Marini e não responderam em seus próprios termos. Porque, claro, ele pode ser criticado, mas não inventando coisas que o Rui Mauro Marini não havia afirmado. E o pior, esses dois sujeitos, eles articularam junto à Academia Brasileira para que não fosse publicado aqui no Brasil os textos do Rui Mauro Marini. E por conta disso, uma série de estudantes brasileiros nunca tiveram acesso aos textos dele, de um brasileiro que por conta disso foi muito mais conhecido em outros países da América Latina, especialmente no México, onde ele viveu a maior parte do seu exílio, do que aqui no seu próprio país. Isso porque o senhor José Serra e o senhor Fernando Henrique Cardoso sabotaram a divulgação dos artigos Dialética da Dependência e sobre a Dialética da Dependência, no qual ele respondeu essas críticas em
falsas feito por esses dois sujeitos. E é interessante, né, que há um aforismo muito famoso lá para o pessoal que é adepto da religião do candomblé, que diz o seguinte: que Exu matou um pássaro ontem com uma pedra que ele arremessou apenas hoje. Essa ideia é um pouquinho interessante, né, porque mesmo que algumas pessoas não soubessem, né, vamos dizer assim, os Fernando Henrique Cardoso e José Serra estavam ali acoplados à CEPAL, mas na verdade eles já eram neoliberais. Eles já eram neoliberais antes da própria, vamos dizer assim, ascensão maciça do neoliberalismo. Eles já eram elementos de direita que estavam acoplados ali dentro de um pensamento de esquerda e estavam, vamos dizer assim, uma espécie de inimigo interno, né? E depois, quando eles vieram ascender ao poder, mostrou-se, né, evidenciou-se quão nocivos, quão deletérios, quão, vamos dizer, catastrófico para o país era o pensamento desses dois sujeitos. É bom, assim, a gente lembrar esse tipo de coisa, né? Porque o senhor Fernando Henrique Cardoso, quando ele assumiu a presidência do Brasil, o Brasil crescia mais de 4% ao ano, tinha uma dívida pública de cerca de 100 bilhões de reais, e vamos dizer assim, o Brasil estava no momento só para deslanchar, para se tornar uma potência mundial. Ele pegou com 100 bilhões de reais, ele deixou o Brasil com mais de 800 bilhões de reais de dívida, tendo aumentado a carga tributária de 27% para 35% do PIB, não fazendo investimento público nenhum, a tal ponto que até energia elétrica faltou, não tinha um quilômetro de estrada federal com manutenção contratada, porque isso você economiza dinheiro no curto prazo, vamos dizer assim, que no primeiro ano você não dá manutenção, eu não gastei nada, mas aí no segundo ano começa a dar problema, no terceiro ano já está cheio de buraco, no quarto ano a estrada está intransitável, e no meio do caminho você perdeu vidas com acidente de carro, você aumentou o custo do frete, aumentou o custo do país, porque, claro, arrebenta com caminhões, arrebenta com partes de veículos, isso vai ser dividido, vamos dizer assim, essa conta pela sociedade como um todo. Afora, claro, os inúmeros crimes promovidos no processo de privatizações promovidos por eles, o Brasil perdeu, ao longo do governo Fernando Henrique, um terço dos seus mestres e doutores nas universidades públicas brasileiras, quer dizer, demora 30 anos para formar um profissional qualificado como esse, o governo passou 8 anos sem dar aumento para funcionalismo público, ou seja, um governo catastrófico, né? E vamos dizer assim, já estava embutido, já estava inoculado na crítica que Fernando Henrique Cardoso e José Serra fizeram a Rui Mauro Marini, esse tipo de comportamento. Para, vamos dizer assim, não seguir esse assunto em falso, desse personagem catastrófico, cadavérico, que dominaram a política brasileira por muitos anos, eu vou deixar aqui embaixo os trechos selecionados de dois livros. Um é o Privataria Tucana, escrito pelo jornalista Mauri Ribeiro Júnior, aliás, vendeu muito esse livro no Brasil na época que foi lançado, mas ele é um livro um pouco confuso, não é tão bem escrito assim. Ele mostra lá essas desventuras promovidas pelo José Serra. E outro livro, já muito mais bem escrito, pelo Palmério Doria, esse ele vai contar não só do José Serra, mas também do Fernando Henrique Cardoso. Vou deixar os trechos selecionados desses dois livros aqui embaixo. Então, em resumo, por conta dessa sabotagem promovida por esses dois personagens, os textos do Rui Mauro Marini não foram tão divulgados quanto mereciam, e o trabalho que a Expressão Popular fez, ele contribui para que o Rui Mauro Marini seja novamente estudado aqui em seu próprio país. Porque até então, o que aconteceu aqui no Brasil foi o mesmo que eu descrevi no vídeo sobre o livro Paideia, a Formação do Homem Grego. Porque eu não vou detalhar tanto, mas lá na Grécia Antiga, havia duas correntes, vamos dizer assim, de pensamento, né? Uma dos filósofos e uma dos sofistas. E entretanto, a gente não teve acesso aos escritos dos próprios sofistas. Não tem nenhum livro, ó, aqui o livro integral escrito por um sofista. A gente só teve acesso aos escritos dos filósofos falando sobre sofistas. Mas eles eram antagonistas, né? É como se você só tivesse a fala sobre determinado partido através dos olhos do partido de oposição, né? Então, o que aconteceu com o Rui Mauro Marini era isso. As pessoas só tiveram aqui no Brasil, no momento histórico que ele estava no auge da sua produtividade intelectual, as pessoas só tiveram acesso aos seus críticos e não ao seu próprio escrito. Isso é muito injusto, é muito inadequado, né? Especialmente com um autor que tem um rigor teórico e tem um rigor metodológico brutais, né? Só para dar um exemplo, eu vou citar aqui a definição dele de luta de classe e como ela se articula com outros elementos de nossa sociedade. Essa definição de luta de classe está aqui nas páginas 243 e 244. A procedência social, os mecanismos de mobilidade a que estão sujeitos, a educação, o ambiente familiar e de trabalho dos indivíduos modificam seu comportamento e, mais do que isso, modelam sua visão de mundo e a percepção que eles têm de si mesmos. Para definir uma classe social em um momento histórico dado, não basta, portanto, considerar a posição que os homens ocupam objetivamente na reprodução material da sociedade. Além disso, é necessário considerar os fatores sociais e ideológicos que determinam sua consciência em relação ao papel que nela creem desempenhar. Levando em conta as críticas que essa assertiva sofreu, somente em última instância a base econômica determina a consciência, e o faz por meio da dinâmica social concreta, ou seja, pela luta de classes. De tal forma que, em determinadas circunstâncias, mesmo os trabalhadores não incluídos diretamente na classe operária ou que se consideram alheios a ela, dada sua posição na reprodução econômica, podem se identificar com suas aspirações, incorporando-se ao movimento operário.
É lógico que, só para fazer uma partezinha, o inverso também pode ocorrer, ou seja, aqueles que compõem o movimento operário, aqueles que compõem a classe trabalhadora, por fatores exógenos, podem acabar se dissociando dela. Mas voltando. Isso se deve ao fato de que, além da coincidência que os operários produtivos ou improdutivos possam ter em relação à sua classe de origem, qualquer que seja a modalidade sob a qual realizam seu trabalho e o âmbito em que o fazem, eles têm interesses comuns, cuja percepção estabelece a base possível de um projeto de vida solidário. Essa é a razão pela qual todas as instituições e mecanismos do jogo político que caracterizam a sociedade burguesa, assim como suas variadas expressões ideológicas, visam bloquear essa percepção, visam dissolver a unidade latente entre os trabalhadores antes que esta tome forma, visam fechar a passagem à compreensão dos fatos reais que constituem a essência da ordem capitalista e de seu desenvolvimento. Então é desse autor, com tanto rigor teórico, com tanto rigor metodológico, que nós estamos tratando aqui. E é lógico que nesse livro, nos artigos dele, ele não trata só da dialética da dependência e a forma como ela se manifesta, ela se dá por variadas maneiras, que ele detalha um pouquinho. Por exemplo, uma categoria que ele detalha é a do subimperialismo. E como ele se manifesta? Vamos dizer o seguinte, no Brasil hoje nós não temos nenhuma única montadora de automóveis nacional. Todas as montadoras existentes aqui, elas vêm dos mais variados países, Coreia do Sul, Alemanha, Estados Unidos, etc, etc. Todas são estrangeiras. Entretanto, como se dá o subimperialismo? Ele vai mostrar que é o seguinte, olha, um país como o Paraguai, um país como a Bolívia, um país como o Peru, muitas vezes eles também não terão as suas respectivas indústrias automobilísticas, por quê? Países um pouquinho mais desenvolvidos tecnologicamente, como o Brasil ou como a Argentina, eles vão fazer com que esses outros países menos desenvolvidos, tais como que você tem aqui, Peru, Bolívia, etc., eles não tenham indústria automobilística, porque a indústria desses países centrais, que está instalada nesses países periféricos, como o Brasil e a Argentina, mas um pouquinho mais desenvolvidos, elas vão matar no nascedouro as indústrias desses outros países, né? Bolívia, Peru, Venezuela, etc. Ou seja, existe aí uma espécie de subimperialismo, quando o imperialismo dos países centrais, ele vai se utilizar de certos países periféricos para realizar o seu imperialismo ainda em outros países que não esses primeiros sobre os quais eles estão atuando diretamente. E assim, o livro não tem problemas? Sim, tem alguns problemas, né? Acho que existem alguns artigos ali que mais parecem artigos vinculados ao foquismo, né? Ou seja, que falam da luta armada de maneira um pouco, que se tornou anacrônica, não se mostrou correta ao longo do tempo. Eu acho que é interessante também que a gente pode fazer, vamos dizer assim, uma espécie de análise em relação àquilo que aconteceu com certos países que conseguiram romper com essa tragédia que ele aponta aqui, ou seja, aqueles países que conseguiram se desenvolver tecnologicamente, não apenas focados na superexploração da força de trabalho. Nós podemos citar três países aqui que fizeram esse dever de casa, né? O primeiro foi o Japão, né? O Japão, depois da Segunda Guerra Mundial, ele recebeu um grande apoio dos Estados Unidos, porque ele ficou com receio de que, devido à rivalidade por conta da guerra com os próprios Estados Unidos, eles acabassem se tornando socialistas. Eles receberam apoio financeiro, porém, a classe dirigente japonesa não tolerou, não aceitou se posicionar na divisão internacional do trabalho de maneira rebaixada, de maneira subalterna. Então eles investiram tecnologicamente. No início, eles apenas copiavam, né? Eles apenas replicavam os produtos das indústrias dos países então centrais. E eram as cópias, vamos dizer assim, precárias, né? Aquelas cópias baratas, o que hoje nós chamamos de Xing Ling, quem fazia na época era o Japão. Entretanto, como ele tinha uma classe dirigente bastante altiva, eles começaram ali copiando os produtos e tal, também baseados na superexploração, também cópias mal feitas. Entretanto, eles começaram a se desenvolver tecnologicamente também. Deram seus passos em busca de melhorias de qualidade, né, e melhorias organizacionais. As indústrias japonesas foram crescendo e hoje existem várias grandes indústrias, né, que são referência, né, tais como Kawasaki, tais como Honda, tais como Toyota, tais como Sony, né. Aliás, Sony foi uma das empresas que o Paulo Guedes e o Bolsonaro conseguiram a proeza de tirar aqui do Brasil, né, à medida que liquidaram poder de compra do povo brasileiro. O Japão conseguiu se desenvolver, mas por quê? Por conta de uma circunstância específica, que foi o legado da Segunda Guerra Mundial. Outro país que conseguiu se desenvolver, que foi a Coreia do Sul, foi mais ou menos em um processo similar. A Coreia do Sul, depois da Segunda Guerra Mundial, estabelece um plano quinquenal bastante relevante, que, vamos dizer assim, mitiga as desigualdades sociais. E as pessoas não se lembram disso, né? Mas, por exemplo, no livro do Celso Furtado, que eu deixo os três selecionados aqui embaixo também, o Brasil, uma construção interrompida, ele mostra que, vamos dizer, na época, a Coreia do Norte, ela tinha o IDH muito alto, né? Na época que a União Soviética podia apoiá-la, ela era um país relativamente desenvolvido. Então, os países capitalistas não podiam deixar isso acontecer. Então, eles permitiram que a classe dirigente da Coreia do Sul, ela replicasse
também, né, da mesma maneira que os japoneses fizeram outrora, eles replicassem naquele país a indústria de outros países, sem inclusive cobrar royalties, sem inclusive cobrar direitos autorais sobre essas réplicas. E aí elas já puderam ser réplicas um pouquinho mais bem elaboradas, não foi aquele xing-ling desde o início, e depois essas indústrias, através de uma classe dirigente que não seguiu os ideais neoliberais, muito ao contrário, né? Porque se for seguir ideais neoliberais e as ditas vantagens comparativas que os neoliberais defendem que os governos deveriam se focar, o produto principal que a Coreia do Sul fabricaria até hoje seria o arroz, né? É lógico, eles estão muito longe disso, né? Empresas como Samsung, empresas como LG, empresas como Hyundai, etc., elas não estão aí de brincadeira, né? Elas só existem porque os sul-coreanos não seguiram os ideais neoliberais. E eles desenvolver a sua indústria, então, com aquela base, né, com aquele início, com aquela problemática entre a Coreia do Norte, então um país desenvolvido, e os países capitalistas não querendo que a Coreia do Sul ficasse para trás, eles estimularam o desenvolvimento daquele país e, por conta disso, hoje ele tem um parque industrial muito significativo. Por fim, acho que o grande exemplo histórico aqui daquilo que conseguiu romper com as amarras, né, de ser um país que entra na divisão internacional do trabalho de maneira rebaixada foi a China. Essa seguindo um caminho bem diferente, talvez muito mais próximo desse que o Rui Mauro Marinho defenderia, né, porque governada por um partido comunista, ela se aproveitou, assim, de certos elementos da industrialização dos países capitalistas, mas nos seus próprios termos, né? Começou a fazer da mesma maneira que o Japão, fazendo aquelas cópias mais baratas, o Xing Ling e tal, mas a sua classe dirigente não quis se portar de maneira rebaixada, né? Porque a China, ela, ao longo de vários e vários milênios, né, ela foi um país mais desenvolvido do mundo, entretanto, aquele que é chamado século de humilhações, né, que compreende ali desde o início da Guerra do Ópio até a Revolução Comunista comandada por Mao Tse-Tung, esse período aí que dura mais ou menos 110 anos, ele foi o século das humilhações, né? A China foi dominada, né, o maior país capitalista de então, que foi a Inglaterra, ela fez uma guerra, que foi a Guerra do Ópio, para poder fazer tráfico de drogas em relação ao país, para que exterminasse com a relevante indústria da China, então ele levou o ópio lá para deixar os chineses viciados para mitigar sua capacidade laboral e assim eles tivessem de aceitar a força, né? Tivessem de aceitar por ineficiência os produtos ingleses. É um dos episódios mais infames, né? Dos múltiplos episódios infames da Inglaterra e de outros países colonizadores, essa guerra e esse período histórico que a China passou dominada. Foi um período terrível para eles, mas depois disso, ora agindo de maneira mais à esquerda, ora agindo de maneira mais à direita, eles se desenvolveram bastante cientificamente, tecnologicamente, e hoje existem várias e várias empresas chinesas que se desenvolveram e são grandes empresas que têm inovação, tais como Huawei, tais como Xiaomi, são empresas que concorrem aí no mercado. A China se esforça nesse momento histórico para desenvolver chips de 3 nanômetros, né? O Taiwan, que é ali que compõe a China, mas tem aquele problema lá, já está desenvolvendo o chip de 1 nanômetro, que deve ser lançado daqui a alguns anos. Então, assim, a China, ela conseguiu romper com essa problemática que o Rui Mauro Marini aponta aqui, mas ela tem, vamos dizer, circunstâncias muito específicas, inclusive uma população de mais de 1 bilhão e 400 milhões de habitantes, o que estimula com que mais de 140 países do mundo tenham como principal parceiro econômico a China. Eles têm uma população enorme, né? Tem uma enorme capacidade de compra por conta disso, uma enorme capacidade de investimento, e a China conseguiu romper, aliás, está tentando romper, né? Que ainda é um país pobre, apesar de já ser um país que tem um PIB per capita maior do que o brasileiro, e o poder de paridade de compra, esse já é muito maior do que o do brasileiro, mas é um país que vem dando passos cada vez mais firmes, passos cada vez mais altivos, mais soberanos, em busca de seu próprio desenvolvimento. A China conseguiu, de certa maneira, romper com essa problemática apontada aqui pelo Rui Mauro Marini no livro Dialética da Dependência. E é interessante, né, que esse livro tem dialética no nome e vários livros muito famosos, muito importantes, também tem o nome dialética no título, né? Tais como História e Consciência de Classe, Estudo sobre a Dialética Marxista, do Jorge Lukács, Dialética do Concreto, do Karol Kozik, que, aliás, é meu livro favorito de filosofia, História e Dialética, do Leo Koffler, Dialética e Cultura, do Lucian Goldman, né? Aliás, um autor que eu estou querendo muito voltar a ler, o Dialética Negativa, do Theodor Adorno, e o Dialética do Esclarecimento, do Adorno e do Max Horkheimer, que, aliás, eu já comentei bastante sobre eles aqui no vídeo sobre o livro Aspectos do Novo Radicalismo de Direita. Vou deixar aqui nos cards. Isso, né? E o fato desses livros serem muito importantes, né? Vamos dizer assim, muito estudados, né? Aqui no Brasil, além dos livros sobre dialética, tem vários livros que têm o livro Formação no nome, né? São os livros formadores do Brasil, que também têm essa grande relevância. Tais como Formação do Brasil Contemporâneo, do Caio Prado Júnior, O Povo Brasileiro, A Formação e o Sentido do Brasil, do Darcy Ribeiro, Casagrande e Senzala, Formação da Família Brasileira sob o Regime da Economia Patriarcal, do Gilberto Freire,
Os Donos do Poder, Formação do Patronato Político Brasileiro, de Raimundo Faoro, dentre outros ainda, né? Ali, por exemplo, nós temos um livro do Celso Furtado, né? Formação Econômica do Brasil, que infelizmente eu ainda não li, é um débito que eu tenho, né? Daqui a um tempinho eu vou ler, eu tenho que dar esse tique na minha formação, que é uma falha eu não ter lido esse livro ainda do Celso Furtado, um livro tão importante. E todos os trechos selecionados desses livros que eu li, vou deixar aqui no box de informações também. Por fim, eu gostaria de informar que existe um documentário feito pela Expressão Popular sobre esse livro do Rio Mauro Marini. Vou deixá-lo aqui linkado aqui no box de informações também. Então, assim, para fazer um balanço sobre o livro Dialética da Dependência e Outros Escritos, ele está enquadrado ali, né, nos grandes estudos feitos no bojo da teoria marxista da dependência, né, junto com outros grandes autores, tais como Vânia Bambir, tais como Teotônio dos Santos. Deixo trecho de livro do Teotônio dos Santos aqui no box de informações também. E, assim, para dar um balanço final, vamos dizer que esse livro Dialética da Dependência, ele não é o livro mais importante, né? Não é o livro mais especial, o livro mais esclarecido, mas ele, vamos dizer assim, num mosaico de conhecimento, ele é uma daquelas peças de um mosaico que você tem que preencher. É como se você não tivesse lido esse livro, compreendido suas categorias, compreendido o que a Dialética da Dependência implica, é como se você tivesse um quebra-cabeça e estivesse faltando peça. Então ele não é o livro mais especial, não é o livro mais importante, não é o livro mais esclarecido, mas é um passo indispensável que você tem que passar para compreender a nossa sociedade atual e quais são os meios que nós devemos agir para superar o atual estado de coisas. Não basta estudar como livro de história, tem que ser um livro também, como o próprio Rumoro Marino conseguiu ao longo de boa parte de sua vida ser, um livro de atuação, um livro para compreender a realidade e tentar, por conseguinte, transformá-la. Mas, naturalmente, tudo que eu expus aqui foi apenas a minha singela opinião e eu gostaria de saber a sua. Você conhece o livro Dialética da Dependência e Outros Escritos do Rumoro Marini? Conhece outra obra dele? Concordou com a visão que eu expus aqui? Discordou? Comenta à vontade aqui embaixo. É isso, um forte abraço, beijo no coração e até a próxima. Tchau, valeu!